Eu acho a Kendra muito linda. O que vocês acham dela? Bom, eu não tive chance de conversar direito. Ela fica na dela e não dá papo pra ninguém, não acha? Pra mim, essa sonsa se sente ungida pelos deuses. Ela tá querendo o Nelson só pra ela. Bom, e conhecendo o seu Nelson como a gente conhece, pra mim, ele rapidinho vai estrear o brinquedo novo. Olha, de que lado você tá, Jenny? Do lado dela ou do meu? Sossego facho, Camila. Pra mim, se a Nick descobrir que você teve um lance com o pai dela, pode dizer adeus à amizade de vocês, hein? Não tem como a Nick saber que o pai dela e eu ficamos. A menos que vocês façam fofoca. Olha só, falando da rainha de Roma. Olha só. Olha. Ai, meu Deus, eu não acredito. Esse gato? Nossa, ele é lindo. Oi, meninas! Oi! Não, nada disso. Você fica aqui, tá bem? Duas mãozinhas. Tchau. Quem é esse bonitão? Mas esse é um pedaço de mau caminho. Olha, ele é divino. Ele é um gato. Ai, chega de piada, chega. E de onde ele saiu, Nick? Ai, eu quero um igualzinho. Ai, eu Então eu também quero um igual. Olha, você é muito bonita. Tá, já chega, gente. A minha mãe, que tá vivendo uma paranoia total, teve a brilhante ideia de contratar esse guarda-costas aí. Eu vou pedir pro meu pai contratar um igualzinho pra espantar o meu tédio. Mas vem cá, amiga, você não tava com cara super gato? Querem café? O problema é que ele já tá ficando com outra. Como? Quem? Eu conheço? Não acredito. Mas nesse assunto eu vou dar a última palavra. Vou usar todas as armas contra essa mulher abusada. Ai, Nick, convida ele pra sentar. Vai, a gente quer conhecer ele. Sim, eu quero um bofe igual a esse, que me abrace tão forte que me tire o fôlego. É uma perdição. Ai, menina, chega! Olha, entrem na internet, procurem um pra vocês. Denise, é brincadeira. Eu tô achando que vocês perderam o bom gosto. Como podem gostar de um gorilinha como ele, please? Como não? Gosmãozinho, ei, chega até aqui, please. Pode falar. Compre um cappuccino, por favor. Eu acompanho você pra comprar. Nick! Nick! O que aconteceu? Eu tô ligando pro seu celular desde ontem e você não me atende. Ai, eu não sei. Talvez tenha desligado. Eu não sei, sorry. Continua chateada porque eu não pude ir ao show com você? Ai, olha, você não é tão importante, Romeu. Olha, tá legal. Vamos dar uma volta pra conversar. Eu não posso. Não viu que eu tô com as minhas amigas? Oi. Romeu. E aí, Romeu? Espera aí, você não vai me deixar parado aqui feito idiota. Me solta, vamos. Eu não quero vamos ver sair com daqui. Você. Me solta. Vamos. Você não ouviu? Solta ela. Olha, vê se não se mete no que não é da sua conta. Eu sou pago pra isso. Quem é esse cara, hein? É meu segurança, ele trabalha pra mim. Então manda ele se ligar e cair fora. Vamos! Solta ela. Olha, Guzmãozinho, se acalma, é melhor, tá? Eu vou com o Romeu dar uma volta de moto e você fica aqui fazendo companhia pras minhas amigas, tá? Isso aí. Ótimo. Vamos. Oi. Eu sou a Camila, vem ficar com a gente, vem. O que você vai tomar? Oi. Não vai beber nada? O quê? Não. Ah, como assim? Ele não bebe? Garinha. Como que pode? Nossa, ele é tão sério. Vai. Ele é mistério. Posso saber do que estão rindo? O quê? Você é sério? Dá licença. Nossa. O que ele vai fazer? O que foi, cara? O que você vai fazer? Oh, meu Deus! Thank you.
Eu sou uma fera pilotando. Ai, conseguimos! Não acredito que despistamos aquele gorila! Óbvio, Nick. Esqueceu que eu fui campeão de motocross? Ai, você é muito metido, sabia? Só um pouquinho. O Guzmán deve estar preso no trânsito. Esquece esse mala. Não acha que eu mereço um prêmio por te livrar do segurança? Ai, para, Romeu. Ai. Nick, me tira desse castigo, vai. Romeu, eu já te disse que a gente não tem mais nada a ver. Para. Mentirosa. Se fosse assim, não teria subido na moto. Vai, dá um beijo. Não, não, Romeu, eu não quero. Por que não? Me dá um beijinho. Não, Romeu, me Anda. Deixa. Me deixa. Vem cá, me Nick. Deixa, Romeu. Alguém me ajuda, por favor. Um beijinho, vem cá, solta, vem. Romeu, para. Para. Me solta. Vem cá, me só um beijinho. Por favor. Para, Romeu, para! Chega! Me solta! Para com isso! Para agora! Já chega! Me solta! Solta ela! Você outra vez, intrometido! Isso é um assunto entre mim e a minha namorada! Então cai fora daqui, vambora! Romeu! Não volte a incomodar a senhorita! E vai embora daqui! Tá, tá, eu já tô indo! Tá, já tô indo! Eu peço mil desculpas pela maneira intempestiva de pegar a sua moto. Não se preocupe. Foi uma experiência inesquecível. Ei, quer que eu te leve? Não, não precisa, obrigado. Tá bom. Ah, ela gostou de você. Mas por que não aceitou a carona dela, Guzmão? Olha aqui, senhorita, eu sei que pra você é muito chato ter um guarda-costas. Acontece que pra mim ter que te aguentar é pior, mas eu preciso desse emprego. Então, eu acho melhor a gente começar a se entender. Está bem?